Numa cidade no interior do Nordeste, um prefeito tem uma ideia megalomaníaca. Ele resolve mandar construir a estátua de Santo Antônio, que seria conhecida como uma das mais importantes estátuas dedicadas a santos, como a estátua de São Francisco, a estátua do Padre Cícero, a estátua do Cristo Redentor. E assim ele atrairia os romeiros e todo o turismo religioso envolvido pela peregrinação que essas estátuas sempre atraem entre os católicos. As obras começaram em grande velocidade e todo mundo estava muito confiante de que a cidade entraria para a rota do turismo religioso, não só no Brasil, quem sabe em todo o mundo. Mas algo saiu do planejado. O corpo já estava ali, todo construído, prontinho para receber, só faltava a cabeça do santo. Só que a cabeça nunca foi colocada no lugar. E por quê? Bom, porque a cabeça estava construída lá embaixo e por certos problemas e falhas de engenharia não ia dar pra colocar ela em cima do corpo do santo. E os anos se passaram e a estátua ficou lá, em cima do morro, descabeçada, a cabeça lá longe, jogada no meio do mato, apodrecendo junto com os animais e junto com o resto da população que não entendeu nada. Tudo isso parece roteiro de ficção, é realmente roteiro de ficção, esse é o roteiro da Cabeça do Santo, o único romance publicado pela Socorro Acioli, que já tem outros livros infantis, mas esse é o único romance para adultos que ela publicou. Mas essa história tem um quê de realidade também. Esse é o Morro do Serrote, que corta a cidade de Caridade, a cerca de 100 quilômetros de Fortaleza. Nós estamos aos pés de um monumento erguido há 2 décadas para homenagear o padroeiro da cidade, Santo Antônio. Mas a única coisa que restou foi uma estátua sem cabeça. Há 23 anos, a cabeça do Santo Antônio espera aqui, na rua 102 do Conjunto Habitacional, para ser levada a fazer parte do resto do corpo. Mas se engana quem pensa que a rotina dos moradores do bairro mudou de alguma forma. As casas acabaram por ser construídas em volta da peça. Essa história é genial. Não basta a cabeça estar lá no meio da cidade, as pessoas têm que construir o bairro em volta da cabeça, têm que colocar um muro em volta da cabeça. E as crianças brincam no que sobrou, né, da cabeça do Santo Antônio, que nunca foi colocada em cima do corpo. E tudo bem, fica por isso mesmo. Afinal, né, como já dizia o Gabriel García Márquez, né, o saudoso ganhador do Prêmio Nobel colombiano, autor do livro um dos livros que eu mais gostei de ler na minha vida, que foi Os 100 Anos de Solidão. Ele já dizia que tudo que ele escrevia na vida, por mais absurdo que parecesse, ele, vocês sabem, é o autor que consagrou o gênero do realismo mágico. Ele dizia que tudo que ele escrevia, a história da menina que comia terra, a história dos tapetes voadores, a história da mulher que viveu até os 200 anos, ou a da cidade que passou meses sem pregar o olho, sem dormir. Na verdade, ele dizia que tudo que ele escreveu estava baseado na mais pura verdade. Experiências que ele viveu durante a vida, histórias da cidade natal dele, histórias da família dele, que, graças ao talento do escritor, ficaram ali eternizadas no papel como uma realidade mágica, mas que tem muito mais verdade do que a gente pode imaginar. Foi o que a Socorro Acioli fez com essa história verdadeira que aconteceu na cidade, que acontece, né, na cidade de Caridade, que fica no sertão do Ceará, o estado natal de Socorro Acioli. Essa história eu encontrei, a princípio, quando eu pesquisei na internet, eu não podia nem acreditar, eu achava que era mentira. Mas não, a reportagem que eu mostrei aqui, ela é da TV Verdes Mares, né, que é afiliada da Globo. E eu encontrei outras reportagens também. Existe a cidade de Caridade, existe um santo sem cabeça e uma cabeça largada no meio da cidade. Essa foi a inspiração que a Socorro encontrou para escrever A Cabeça do Santo e publicar pela Companhia das Letras em 2014. Esse livrinho aqui fez bastante sucesso, ele já está, inclusive, sendo traduzido para outros idiomas. É uma leitura muito fácil, realmente muito simples e muito saborosa. Eu até me senti um pouco decepcionada porque, bom, Socorro Acioli escreveu essa história depois que ela fez um famoso curso ministrado pelo Gabriel García Márquez, não foi à toa que eu falei dele agora há pouco no vídeo. Ele dava um curso de criação literária
ao longo, aí nos últimos anos da vida dele, ele dava um curso em Cuba e escritores do mundo inteiro viajavam para Cuba para fazer um curso concorridíssimo, e a Socorro foi uma das alunas do Gabriel García Márquez. Inclusive parece que ela foi a aluna da última turma que ele deu, depois ele se aposentou e um tempo depois ele faleceu. Ela trouxe a primeira ideia de A Cabeça do Santo nesse curso, enfim, ele orientou ela nesse projeto, ele gostou da ideia, e lógico, né, quando você recebe um incentivo de Gabriel García Márquez, você escreve a sua história até o final, o resultado é A Cabeça do Santo. Mas eu acho que a premissa era tão boa que eu esperava um pouco mais da literatura. Não estou dizendo que a história seja ruim, de jeito nenhum, ela é muito interessante, ela é cheia de símbolos muito bonitos, ela é muito bem construída, ela tem várias tramas e subtramas que se encaixam de maneira correta, de maneira agradável, ela tem surpresas. Porém, eu esperava um pouco mais de poesia, um pouco mais... Eu esperava me deleitar mais com o texto, da maneira como a gente se deleita com o texto do Gabriel García Márquez. Eu sei que é uma comparação injusta, mas fazer o quê, né? Faz parte da história desse livro a gente saber que ele teve essa orientação do Gabo. Então, apesar de tudo, eu achei uma leitura muito agradável. Adorei ver esse realismo mágico trazido para o sertão brasileiro. E gostei muito dos personagens, me senti próxima deles. E eu fico esperando as adaptações que imagino que logo vão aparecer desse livro para o cinema. Eu imagino muito bem esse livro virando um musical no teatro. Para mim, essa história é teatral, ela tem cenas bem construídas que eu consigo imaginar em cima de um palco. Fica a dica, inclusive, se tiver alguém aí do mundo do teatro me assistindo, esse aqui é um excelente roteiro, é só trabalhar um pouquinho. Retomando agora o enredo, A Cabeça do Santo conta a história do Samuel, que é um jovem, a gente não sabe muito bem a idade dele, ele tem, imagino, por volta de uns 20 anos. A mãe dele faleceu, ele não conhece o pai, e a mãe dele morreu, ele teve uma vida muito triste, ele cresceu na cidade de Juazeiro do Norte, que é conhecida porque abriga a estátua do Padre Cícero. E os devotos de Padre Cícero vão visitar a cidade é toda movimentada por causa do turismo religioso. Ele nasceu nesse ambiente, ele passou toda a infância e o começo da juventude convivendo com os devotos do Padre Cícero, só que a mãe dele falece de uma maneira muito triste e ele se vê sozinho no mundo. Com uma missão, a mãe dele pede que ele acenda para ele 3 velas. Uma vela aos pés da estátua do Padre Cícero, ali mesmo em Juazeiro. Outra vela aos pés da estátua de São Francisco, que fica na cidade de Canindé, também no Ceará. E uma terceira vela aos pés da estátua de Santo Antônio, na fictícia cidade de Candeia, que é inspirada naquela cidade de Caridade que apareceu na reportagem, a cidade onde a estátua de Santo Antônio está sem cabeça. Para atender esse pedido da mãe, Samuel caminha, ele vai caminhando mesmo por essas cidades como se ele fosse um romeiro em peregrinação, e ele acaba indo parar na cidade de Candeia, onde ele também tem um desejo íntimo de tentar reencontrar o pai, que tinha abandonado a mãe, abandonado a ele, ele não conhecia, enfim, deixado os dois. Esse é o mote principal. Samuel vai para a cidade de Candeia e lá ele descobre que a cidade virou uma cidade fantasma. A grande promessa de se tornar um polo turístico, religioso, tinha ido por água abaixo com o fiasco da estátua sem cabeça, e a cidade tinha perdido todos os seus investimentos, os habitantes abandonaram a cidade, só tinham restado alguns poucos gatos pingados e uma cabeça largada no meio da cidade, onde Samuel vai acabar indo parar, e lá ele vai acabar descobrindo que aquela cabeça tem alguns poderes, tem coisas estranhas e difíceis de explicar acontecem com Samuel depois que ele se aproxima da cabeça de Santo Antônio. Não vou revelar mais sobre o enredo. Ele, como eu falei, é muito bem construído, tem muitos personagens graciosos e muitas subtramas interessantes, personagens surpreendentes, historinhas, anedotas, e ele também tem um peso simbólico muito grande, muito importante, a questão da devoção brasileira pelos santos, pelas imagens sagradas, e acima de tudo, essa
essa trajetória clássica, né, do personagem, protagonista, homem, buscando o seu destino, tentando acertar as contas com o pai e também acertar as contas com o próprio passado, e acaba descobrindo coisas a respeito de si mesmo e acaba reencontrando a sua própria fé, a sua própria religiosidade. A Cabeça do Santo é um livro bem fácil de ler, bem gostoso, saboroso. Se você é religioso, eu não sou uma pessoa que pratica religião, eu não me considero uma pessoa religiosa, mesmo assim eu me senti muito tocada, muito comovida pelos símbolos e pelas mensagens desse livro. Se você é uma pessoa que tem fé, provavelmente vai gostar mais ainda. Eu vou deixar o link aqui embaixo para você comprar em diferentes livrarias. Você sabe que usando esses links aqui para comprar, seja esse livro ou qualquer outro, você ajuda o canal com uma pequena parcela da sua compra que vem para cá. E você também pode ajudar o projeto Ler Antes de Morrer se tornando um padrinho ou uma madrinha. É só conhecer a nossa campanha no Padrim. É bem legal, você recebe algumas vantagens, eu faço alguns sorteios só para os meus padrinhos e madrinhas. A gente conversa pelo grupo secreto do Facebook chamado Os Imortais do Ler Antes de Morrer. E assim você também ajuda esse projeto. A gente se vê na semana que vem, então. Terça-feira, tem muita gente me perguntando quando vai sair o resultado do sorteio. Vai sair na terça-feira que vem. Cruze os seus dedos. Beijos para todo mundo, boa sorte e até mais!